E aí jovens, como vocês estão? Eu espero que bem. Trazendo hoje para vocês mais um vídeo sobre periféricos, com esse que talvez seja o teclado mecânico mais popular dos últimos tempos, o Redragon Mitra K551. Vou expressar minha opinião sobre ele depois de praticamente 2 anos de uso. Abordarei defeitos e qualidades, e como ele está se comportando depois desse tempo. Mas antes disso, vamos dar uma leve passada pelas características dele. É um teclado padrão full-sized com teclado numérico. Possui 12 teclas para o controle rápido de funções multimídia, anti-ghost em todas as teclas, e ele vem com uma ferramenta também de remoção de switch, para troca rápida, além de utilizar o switch Ultimo Blue. Vocês estão vendo aí no detalhe do vídeo o design dele, é bem clean, e a minha versão é de cor única, vermelho no caso. Agora vocês estão vendo o efeito de pulse, que é o único que ele tem. Apaguei a luz para termos uma visão melhor. É um modo onde a luz fica pulsando de tempos em tempos. Você também tem a opção de desligar a iluminação caso queira. E, só para lembrar, ele não possui software de personalização. Dadas as informações, agora vamos para a minha opinião honesta. Vou dividir em pontos positivos e negativos, começando pelos positivos, é claro. Eu gostei muito do peso, ele é bem firme, a construção em metal e plástico passa bem a sensação de robustez. O cabo é bem extenso e maleável também. As teclas multimídia são acionadas pressionando a tecla FN, de função, e são bem úteis. Mesmo depois de 2 anos de uso, as teclas não descascaram e nem ficaram desgastadas. O switch ainda se mantém bem preciso e não há presença de clique duplo nas teclas. Esse teclado vem com 4 versões diferentes do switch Ultimo: azul, vermelho, marrom e preto. Eu peguei a versão azul, por ser mais sensível aos toques e ser possível ter uma reação mais rápida. O problema principal desse switch é o barulho, que eu vou mostrar para vocês agora. Com relação aos pontos negativos, são que ele não tem software de personalização, então você não vai poder personalizar macros, por exemplo. Ter apenas um efeito de luz também é um pouco decepcionante. E a questão do switch ser muito barulhento pode ser um problema, mas varia de pessoa para pessoa. Sobre os preços, na época da compra eu paguei exatamente R$ 185,90. Foi bem barato pelo que ele oferece. Atualmente existem várias versões dele, inclusive com RGB e com software para personalização, que variam no valor de R$ 200 a R$ 250. Pela minha experiência até hoje, eu recomendo bastante ele. Eu não pensei que duraria esse tempo todo, mas eu vi que os produtos da Redragon têm qualidade e eles ficaram bem fortes aqui no Brasil por isso, e também pelo custo-benefício. Então, se você está procurando um teclado mecânico de entrada que tem qualidade a um preço justo, eu recomendo o Mitra K551. Então é isso, jovens. Avaliem, se possível comentem e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço para vocês e até mais.